E o vídeo de hoje, hein, Michel? Hoje vamos mostrar pra galera como é que funciona um festival de venda desde o começo. Desde o começo. Estamos aqui planejando o evento. Então você vai assistir esse vídeo, acompanha aí. Pra você ver, nós tá no meio da nossa bagunça aqui, que é o nosso no meio do QG. Tudo sobre Meatstock, o festival que a gente vai participar com 2 estações. Vai ser top demais. Bom, dessa vez aqui vamos estar no Meatstock, igual, diferente do ano passado. Que a gente teve dessa vez a gente tá com costela, né? Costela e o caminhão. Costela e Então caminhão. 2 operações e olha, vendeu pra caramba ano passado, né? Não, foi um regaço. Rebento. Eu acho que eu iria com a mesma equipe no caminhão e uma equipe dobrada quase na costela. Que a gente não vai ter torresmo, né? Não vai ter correr, né? Só no caso a costela. Mas por outro lado a gente vai estar com 2 máquinas de costela, então. Então beleza, então o truck 4 pessoas. 4 pessoas no truck. 4 pessoas. O cardápio é simples, né? Vamos só focar nas pessoas mesmo aqui. Aí o de costela estamos com 8. 8 pessoas, acho que 8. É um número legal. 2 atendimentos ali na frente ali e tal, tá certinho, 8 pessoas. Então, costela 8. 8 costela. E o cardápio, Michel, o que eles liberaram para nós? Bom, o cardápio até, falar para vocês assim, a gente tem um cardápio fixo, porém o Meatstock ele tem uma regra diferente lá, que eles não gostam de repetir a mesma proteína, o estilo, na verdade. Entendi. O estilo outro. Então o caminhão a gente está reduzido para a porção só pork belly e os 2 tipos de lanche nossos, que é o tranco costela, que é o campeão. Isso aí não pode faltar. E o tranco costelinha. Então fechou. Então tem uma porção e 2 lanches. 2 lanches, o caminhão. E a costela nossa, o nosso prato principal, que é costela, torresmo, costela, linguiça, arroz caipira. E disso eu lembro. Arroz caipira e farofinha crocante, que é o nosso prato principal. Segue o planejamento normal. E a linguiça que a gente vai ter, a linguiça, então vai ter uma porção de linguiça. Isso é top. Vamos ver a quantidade agora? Vamos ver a quantidade, hein? Vamos começar pela costela, hein? Bom, a costela, é que eu falei, eu já tinha até falado pra você antes, acho que 1 tonelada. Só que é evento de 2 dias só. É um tiro curto, né? Vamos com 800 quilos, né? Tá do lado da Aliança, que estamos em casa. Isso é importante, galera, a gente tá jogando em casa. Então você tem essa possibilidade de menor um pouco e depois fazer a reposição lá. Se tem um parceiro como nós tem. Então 800 quilos. Vamos com 800 quilos de costela. 800 quilos de costela. 200 de linguiça. Linguiça também é coisa fácil de reposição. Então 200 quilos de linguiça. Bom, a parte do caminhão, Juninho, os lanches, o costela, por exemplo, é de quanto de proteína aí? Vamos para uns 150 quilos de proteína para fazer o lanche. Eu iria uns 200 já. 200 quilos? É bom? Quantos pães já vamos trabalhar? Agora estamos em casa, mas é bom defumar antes, né? 1.200 pão? 1.200 pães. O histórico nosso aí foi bom lá, vamos manter, né? Acho que dá. Então 1.200 pão, 1.200 pão. 200 quilos para o lanche costela e o lanche costelinha. Mais 200 quilos. 200 quilos também? 200 quilos, vai ficar chique. Então 200 quilos. E tem a panceta, né? Panceta, 150 quilos? 150. Então chique. o caminhão estamos falando aí de 550 quilos de carne. Tem quase 2.000 porções. Pão. E agora os insumos geral. Dá o quê? Umas 2.000 saídas aí. E aqui também. Embaixo aqui tá dando mais, né? Dá uma, vamos calcular certinho, mas aqui tá dando quase 3.000 saídas. Tá ótimo. Em cima o caminhão sabe 2.000 saídas. Estamos falando aí de 4.000 a 5.000 saídas para as 2 operações. Isso um evento estourado. É punk, né? Para 2 dias é pauleira. Pauleira, né? Não é fácil. Mas vambora. Rednecks and blue ties just don't mix. You keep them stones, just give us a stick. Já definimos as carnes. E o que eu tô passando para vocês aí é um básico, né? Que a gente tá bem pensando. básico. Lembra que a gente tá jogando em casa, as coisas facilitam um pouco. Evento, tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer, o tempo pode mudar, chover. A gente tem um histórico muito bom de estoque. Não, só que ele é um evento esporádico. Então a gente tem uma equipe pronta, né? Então a gente não tem equipe pronta. Hoje a gente tem 2 equipes rodando aí o Brasil inteiro, fazendo evento. Que já tem tudo dentro tudo do na caminhão, mão. A gente guardado. só se preocupa em quantidade de carne e os caras uma reposição de alguma coisa que precisa, que quer lá. Aqui a gente está tendo que ver a quantidade de carne que a gente vai usar pelo evento. Ser 2 dias só também. Equipe é nova. Tudo isso aqui na equipe a gente vai ter que se preocupar com o hotel também do pessoal, para ele estar chegando, tem uma estadia dele. Fora, que a gente ajeitou aqui, hotel. A gente tem um líder junto com nós aí, que já tem um histórico já de trabalho com nós, então já tem uma experiência boa, que é o Albert, um cara que tá com nós. Outra coisa importante, monte checklist.
De tudo. No finalzinho, na hora que você tá partindo, bate checklist, porque o checklist ele mostra muita coisa. Coloca tudo, né? Esquece de coisa boa, né? Coloca a colher, coloca a panela que você vai precisar. Tudo. Coloca até a máquina grande que você vai precisar. Carvão. Desenha o evento na sua cabeça, você operando o desenho, você cortando o pão, você colocando a carne dentro que você precisa. Banho-maria, um pegador. Ponto de água que você vai ter no evento, não procurar saber. O evento geralmente só entrega uma barraca pra você. Vai ter que ter a parte elétrica, perguntar vai ter que ter iluminação. Tem lugar de descarte de água, que é interessante. Onde você vai pegar água, se você tem que levar água ou não. E tem água aqui para você lavar, tem água aqui para você produzir, no caso arroz. Os horários que você vai poder entrar para descarregar. Então tem uma série de coisas que você tem que se preocupar antes de acontecer o evento. E eu falei da parte elétrica, a gente tem que chegar a lembrar que a gente vai trabalhar até a noite. Então você tem que ter sua barraca iluminada. Porque quem chama atenção é o que mais vende. Sem dúvida, um evento quem chama atenção, quem dá o espetáculo maior acaba vendendo mais. Iluminação boa, tanto da operação como o visual de fora. Placa bem esticadinha, não aquela placa tudo penguelada. Isso aí é uma das coisas que acontece e acaba queimando a galera. Se vai ter caixa, se você tem que levar troco. Dá uma volta por fora da operação sua, vê se tá bonito, se tá legal. É isso aí. Olha que conteúdo top que estamos trazendo, Juninho. Acho que não existe esse conteúdo. Não existe, não tem. Só aqui nos Irmãos de Truck. Então se inscreve no nosso canal. Senta o dedo no like aí. Like, compartilha. Ativa o sininho. Ativa o sininho. Pô, vale a pena, dá aquela moral, que tá valendo, hein? Então é o seguinte, Juninho. Estamos fazendo planejamento aqui, agora a gente vai já correr pro local. Vamos correr fazer as coisas, porque o tempo tá correndo. Então acompanha aí. Coisas aqui, mas esqueceu o principal, puta calor isso aqui, a água. Olha, puxado, a gente tá montando aqui uma operação, a mega operação de costela, né? Com 2 máquinas que vai ser pauleira. Aqui a gente vai rodar costela e linguiça só. Costela e linguiça, não, e o rango, né? E aqui do lado a gente vai ter o caminhãozão, que vai fazer o American Barbecue. Falar nisso, preciso ir lá no mercado, comprar a aguinha que o Michel tá me cobrando aqui. Tô morrendo de sede. Vai acompanhando aí. Pauleira é grande. É grande. E aqui, além daqui de Sorocaba, a gente está em Florianópolis, fazendo o Festival Torresmo Fest com 2 operações. Tem mais 2 operações em Interlagos e uma operação em São José do Rio Preto. Então, praticamente 7 operações em 4 lugares diferentes, além da Fazenda Ponto Fixo, que essa semana, graças a Deus, voltou lá. Já cortei o dedo, ó. Faz parte do serviço, a cor da mão. Bora! Evento grande, tudo tem demanda grande, né? Além das carnes, mais gente, mais carvão. Você vê, isso aqui é só para apresentação praticamente. Lenha, embalagem, tudo é maior, tudo é intensificado. E falar para vocês, a gente tá na reta final, estamos em novembro, a gente tá fechando a conta, mas já foi gasto, só para você ter ideia, de carvão, nesse ano 2023, já passamos de R$100 mil de custo só de carvão. E a gente está no evento aqui, já corri no mercado, voltei. Tá aqui o Aliança, nosso parceirão, aonde a gente vai, todos os eventos do Brasil inteiro que a gente roda, os caras entregam a carne para nós. E aqui no evento não foi diferente, ó. Tá descarregando carne pra galera aqui, vai fazer o porco. E lá atrás tá as costelas nossas, uma parte dela que vai ficar aqui. Lembrando que esse evento aqui são de 2 dias, sábado e domingo. Então hoje, sexta-feira, o caminhão já foi colocado já em produção. Agora é 3 horas da tarde, já praticamente aí 3 horas. Começou meio-dia, 3 horas já preparando para amanhã, para começar forte, porque é um evento curto. Então, como fala, o tiro curto tem que ser um tiro certeiro. Eu tenho que chegar com bastante carne pronta. Já cheguei de mercado, trouxe a água que o Michel já estava me enchendo o saco. E lá também já busquei todos os insumos que a gente vai usar aqui, arroz, farofa, proteína de soja. Depois vou mostrar para vocês como que a gente faz, como que a gente monta nossas porções. E aquela coisa, você vai no mercado, não tem uma coisa, você vai no outro, tem uma coisa. Então, você tem que mesclar, correr atrás. E aqui está nosso arroz parbolizado, que é muito fácil de trabalhar. Tem bacon picado, tem água, tem proteína de soja, óleo, tá tudo aqui. Junto um pouco das coisas que a gente está pegando para nossa competição. Então, segura que o negócio tá louco. Well, I sure am thirsty. This week sure kick my ass. Lord have mercy, I like to fix it fast. You see, I got a little work week pay
church for praying, hitting them knees. A Goodwill store and an Applebee's. But is there a bar around here with a jukebox near a gold string sign that says ice cold beer? Is there a witcher with some Taiwan on honky tonk here? Yeah, I know it's noon, but I'm feeling 5 o'clock weird. So is there a bar around here? I need a dark corner booth to ice my caboose under an 8-point buck with beads on a moose. A friendly bartender that pours them tall, and a real big bouncer to catch me when I fall. Now, I see a library, well maybe they got a map. Bom, chegando na reta final de um evento que a gente veio pesado, trouxe, né, a operação nossa de América Barbecue, trouxe nossa operação de costela. Se você vê, tem costela ainda na máquina, isso quer dizer que o evento não foi tão bom quanto a gente esperava ser, porque o ano passado foi muito bom, né, Juninho? É, um evento gigante, porque ano passado, nesse horário, a gente tava abastecendo nosso caminhão, fazendo uma correria para ter carne até o final. Tava lotado, abarrotado de gente. Mas é evento, né, Michel? Evento Não, isso que eu quero mostrar pra você. Deu certo a gente gravar um evento que a gente postava que ia ser muito bom e não foi. Então mostra que evento é eventualidade. Não é você sai de casa com o número pronto, você sai de casa com uma aposta. E aí você chega no evento e se der bom, fica feliz, se der ruim, você fica triste, mas já tem que ter, inclusive, estrutura que a gente hoje a gente tem estrutura e também sequência de evento, né? Quando você pega um evento e você não tem mais nada para fazer, isso aí é um grande risco. Hoje a gente tem sequência de evento. Então, você prepara que, se você não vai conseguir mais usar nesse evento, você consegue ter um destino para não ter uma perca maior. Então é isso, né? Se prepare. Esse mundo de evento ele é cheio de adversidades. A gente conta com tempo, a gente conta com público. E tudo isso daí é um ciclo do evento. E você vê que evento, você pode imaginar, pô, Meatstock é um baita do evento, um evento internacional. Gigante. Que a gente praticamente não tem que dar errado. É gigante. O evento É gigante, é muito grande. Aqui 5.000 pessoas aqui, fica muito lugar vazio ainda. Tem que ter muita gente para rodar. Então a expectativa era muito alta. Não estamos fechando um evento 100%, mas isso não quer dizer que não vai desanimar, porque o próximo evento então vamos estar lá. O ano que vem a gente tá de novo no Meatstock, se Deus quiser. Então vem muito por aí e ainda vamos gravar mais conteúdo sobre eventos aí, né, Juninho? Vai acompanhando aí, a gente vai tentar trazer isso daqui que a gente tá passando. Dicas, o que você pode fazer para não ter perca, o que você pode esperar de um evento. Então, vai acompanhando aí que o nosso conteúdo é sempre pesadão. E ó, vou deixar já aqui, você tá assistindo esse vídeo aqui sobre o evento, o próximo vídeo nós vamos falar tudo sobre o campeonato nosso. O que foi que aconteceu. Valeu pra caramba. E também foi legal. Então acompanha outro vídeo. 2 vezes Meatstock. Venda e competição. And me, I ain't no different. And if you think